O investimento em infraestrutura nos estados do Nordeste foi tema de reunião realizada hoje em Natal, no Rio Grande do Norte, entre os governadores da região e o ministro da Fazenda, Joaquim Levy. O ministro afirmou que, mesmo com os ajustes feitos na economia do país, está sendo construída uma estratégia para desenvolver o Nordeste com geração de empregos. A gente agora está desenhando junto uma nova estratégia, uma estratégia compatível com equilíbrio fiscal, mas que vai gerar mais empregos, atração de novas empresas aqui para o Nordeste, em que tem tantas oportunidades, inclusive na infraestrutura, portos, aeroportos, terminais, na energia. Então esse foi um dos aspectos da nossa discussão, levantar essas possibilidades de infraestrutura, de investimento, de base para o Nordeste e como a gente pode organizar uma política regional para isso.